Meus amigos, muitos de vocês inscritos aqui no canal Marco Júnior Orquídeas me perguntaram como é o cultivo de Lélia ânsepis em vários comentários e em vários vídeos aqui no canal. Por isso, hoje eu estou aqui com algumas plantas da minha coleção para trazer as melhores dicas dessa espécie para você cultivar. Então vem comigo para o conteúdo. Lélia ânsepis é uma espécie de orquídea que eu vou falar para você uma coisa já no início desse vídeo. Se você tentar dar um fim nela, ela vai resistir e ficar viva para sempre na sua vida. De fácil cultivo, rápido crescimento e floração muito linda, a Lélia ânsepis se destaca no nosso orquidário por ser uma planta muito resistente. Dá para cultivar Lélia ânsepis de várias maneiras e eu vou te mostrar algumas delas nesse vídeo, mas já te peço desde já que você me dê o privilégio da sua amizade se você for novo por aqui e se inscreva agora no canal Marco Júnior Orquídeas. Aperta aí no botão de se inscrever e ative o sininho das notificações para quando eu gravar um vídeo o YouTube te recomendar e você correr para cá para assistir. E você que está comigo sempre aqui, lembre-se de deixar o like no vídeo, um comentário, porque isso é muito importante. Afinal, os comentários eu leio, respondo e gravo o vídeo com as principais dúvidas de vocês. Eu tenho aqui duas plantas que estão plantadas em vaso plástico com substrato mix para orquídeas. E aqui eu trouxe três plantas que estão plantadas em madeira. Tanto em madeira formando jangadinha, quanto cachepô, madeira acoplada, plantio só com esfagno. Eu vou falar um pouco sobre essa planta agora para você. O nosso conteúdo, ele vai ser um conteúdo agora vegetativo, com as dicas de cultivo. E depois eu vou fazer um próximo com floração. Eu te convido a estar aqui comigo para você ver isso, porque todas estão brotando e lançando hastes a partir de agora para floração também. Lélia ânsepis, ela se desenvolve da seguinte maneira: bulbos longos, folhas mais finas, vegetal sempre mais claro, porque gosta de bastante luminosidade solar. E depois que ela brota e cresce bastante, se estabiliza, é que ela vai lançar o seu enraizamento. Perceba aqui então que a planta brotou, floresceu e olha só agora o novo enraizamento dela crescendo, tá vendo? Então isso vai acontecer em todas elas. Primeiro o broto cresce, olha só, o broto novo cresce, ela floresce e só depois vem o enraizamento. Diferente de outras espécies que já brotam enraizando, como Cattleya valkeriana. Tem um monte aqui atrás e foi vídeo recente aqui no canal onde eu mostrei exatamente essa particularidade. A Lélia ânsepis, ela não é uma espécie de orquídea que floresce com espata. Eu não vou chamar isso daqui de espata, porque tudo isso daqui é o que encapa a haste de floração, para no final dela as flores surgirem. Então, quando você vê a brotação que vai florescer, você vai perceber pequenininho essa espatinha, vamos chamar assim, crescendo juntamente do que vai ser a haste de floração. Então, é um indicativo que você precisa ver para saber que vai florescer. Aqui eu tenho uma que ela é uma planta alba e ela é variegata. Eu mostrei em vídeo anterior aqui no canal e foram esses os comentários que me trouxeram a gravar esse vídeo para você, porque teve muita gente apaixonada por esse vegetal aqui, olha, de folhas riscadinhas de amarelo formando esse variegata, que é o que a gente vê em algumas suculentas, em algumas plantas de folhagem, as alocáceas, por exemplo, que tem essas folhas mais variegatas. Em orquídea, isso é muito raro ver. E maior raridade ainda é uma planta com essa característica chegar na fase adulta, porque elas são plantas que sofrem muito com a luminosidade solar. E eu já te falei aqui nesse vídeo que elas amam a luminosidade solar. Quando alguém me pergunta assim: Marcos, eu quero separar minhas orquídeas no orquidário, qual precisa de mais sol e qual menos sol? Lélia ânsepis é a que eu falo que precisa de mais sol.
É a planta que você vai deixar mais alta no seu orquidário, próxima do sombrite, para receber mais calor e luminosidade. É aquela planta que você nunca vai deixar por baixo de outras. Ela quer ficar ela recebendo o sol, essa graça maravilhosa para a floração. Então, uma espécie que gosta de calor e gosta de luminosidade solar. Água para Lélia anspis, você vai jogar sem dó, nem piedade, sem cuidado algum de achar que isso vai fazer sua planta apodrecer, porque não vai. Lélia anspis gosta muito de água, mas ela só vai sugar pelas raízes dela aquilo que ela precisar e pronto. Não é igual uma encíclia, por exemplo, que quanto mais água você dá, mais ela bebe, que chega a rachar os bulbos, que são aqueles bulbos redondinhos, cebolinhas, que eu gravei vídeo com as minhas que atrás aqui da gravação, ó, de frente para mim, estão todas em floração maravilhosa. Então assista vídeo recente aqui no canal que você vai ver o que eu tô falando. Lélia anspis é uma planta muito resistente. Ela tem esses bulbos mais alongados justamente porque ela não precisa guardar tanta nutrição. Ela tem as... Nutrição não, hidratação. Nutrição a orquídea vai guardar sempre. Ela tem essas folhas mais finas justamente por isso também. Diferente de uma Cattleya Warneri, uma Cattleya Persivaliana, Ludemaniana, Triane, que tem aquelas folhas grandes, mais largas, que é justamente para conseguir nelas guardar bastante hidratação para usar no seu crescimento. A Lélia anspis não precisa de nada disso. Cultiva em vaso plástico com substrato mix, com a pedra brita, é excelente, tanto quanto cultivo na madeira. Aqui eu tenho madeira só com um pouquinho de esfagno, porque madeira seca muito rápido e a planta tem que se hidratar. Aqui eu tenho cachepô com uma lasca de madeira e um pouco de esfagno, para quando eu molhar trazer mais umidade. E aqui só o cachepô e o esfagno ao fundo para trazer umidade para a planta se desenvolver. Aqui não tem substrato. Substrato é a própria madeira. E olha só como que enraiza demais. Aqui a gente vê uma característica que acontece muito em Lélia anspis. Não uma característica prazerosa, mas que acontece. Já te digo desde já que não é um problema. Lélia anspis, quando é uma planta muito adulta, uma planta muito velha, e essa daqui é uma no caso, ela tende a fazer isso. Olha, secar o bulbo. Tá vendo aqui isso amarelo? Secou, duro. Secou. Diferente de você ver um bulbo mole, meio preto, pegajoso, que você aperta assim e fica mole. Isso daí é doença, é ataque de fungo. Aqui não é isso. É uma característica tanto vegetativa quanto genética. Se eu fizer, por exemplo, um cruzamento com essa planta, os descendentes dela vão ter na sua carga genética essa informação de secagem de bulbos. Consegue entender? Aí, ó, o bulbo seca, mas nele mesmo, olha como que anteriormente já cresceu um novo bulbo que floresceu, eu cortei aqui a haste, olha. E agora, de novo, nesse bulbo aqui, cresceu mais esse broto que eu também já cortei a haste. Então, floresceu duas vezes em novas brotações a partir desse bulbo amarelo. Aí, a outra frente da minha planta, eu cortei aqui, fiz divisão, que eu já vendi para outra coleção. E aqui, na outra frente de crescimento dessa minha planta, onde ela já floresceu anteriormente também, olha, ela brotou uma vez e floresceu, cortei aqui já, e está brotando de novo aqui e vai florescer porque a haste está aqui. Calma, segura essa informação. Outra planta aqui, bem adulta minha, está brotando na traseira dela, na divisão do corte. Perceba que isso daqui é um corte, é uma divisão. Está brotando aqui, só que anterior a esse broto, ela brotou aqui menor e floresceu também, olha. Cortei a haste. Aí ela cresceu se ramificando em três novas frentes de brotação. Uma, duas, três. Floresceu, floresceu, floresceu. Aqui, ó, crescimento. Não floresceu, está brotando para floração. Todo broto novo de Lélia anspis tem capacidade demais de florescer. Essa floresceu em todos, essa daqui praticamente em todos. Só mascou esse,
Só que esse daqui não mascou, é broto novo, olha só. É broto novo esse e esse daqui. Pode ser que floresça. Então vem comigo ficar no canal Marco Júnior Orquídeas, que nos próximos vídeos eu vou te mostrar se vai florescer aqui ou não. Mas você sabe o seguinte, ó, mais uma planta aqui, divisão também. Essa é uma alba labelo tubular. Ela é toda branca e só dentro do labelo dela ela tem riscos de coloração. É lindo, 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 lindo. Essa planta é maravilhosa. Eu sempre quis ter essa planta na coleção, ela é muito especial. Ela floresceu anteriormente aqui, nem cortei a haste, ó, deixei aqui. Tá vendo aquilo que eu falo que a gente vai chamar de carinhosamente, porque não é, tá? De espata. Olha aqui, ó, ela é esse, essa fibra, ó, que encapa os botões, tá vendo? Só que ela cresce junto com a haste, a espata fica no vegetal. Aí, brotando aqui pra floração... Essa é uma planta que ela floresceu uma única vez na minha coleção, que foi aqui anteriormente. Depois ela segue crescimento dela. E ela é um corte, olha. Ela é um corte que eu fiz dessa planta aqui. Eu tenho mais outros dois cortes dela, dessa genética. Então ela precisou crescer bastante até que ela tivesse vigor vegetativo para florescer nessa frente e nessa frente aqui, ó. Ela não floresceu duas vezes, tá? Ela floresceu uma vez só juntas nessa... as duas frentes, e vai florescer de novo aqui em mais duas frentes que tá brotando, tá vendo? Então, a gente percebe que é uma planta muito florífera, tanto que eu estou gravando esse vídeo agora em meados de outubro, hoje é dia 21 de outubro, data de gravação desse vídeo, e eu já mostrei floração de diversas lélias ânsepes minhas aqui no meu orquidário no mês de março e abril, lá no início do ano. E agora, final do ano, vai florescer de novo. Só que tem uma coisa que a gente tem que ficar muito atento no cultivo de Lélia ânsepes. Essa haste de floração demora, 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 demora para crescer. Quem cultiva aí, ó, Encíclia e Oncidium, sabe do que eu tô falando. A gente fica feliz com aquela haste crescendo, olha, vai florescer minha orquídea. Aí você espera 15 dias, 20 dias, um mês, dois meses e nada da floração acontecer. Com Lélia ânsepes isso é igual. Dessa fase aqui, ó, em que eu te mostro a haste crescendo e já dá pra ver lá dentro dela, ó, o botão se formando. Eu não sei se no vídeo vai ficar certo, mas eu aqui consigo ver, ó. Vai demorar mais ou menos um mês até que eu veja os botões de floração. Depois que os botões aparecem, pra florescer demora uns 5 dias, é muito rápido. Mas até que essa haste cresça, haste essa que vai crescer uns 40, 50 centímetros. Diferente das chumbúrquias, que tem vegetativo parecido, só que demoram assim, 2 meses, 3 meses para florescer. São características que a gente cultivando começa a perceber. É como eu falo para você, eu dou preferência no meu cultivo, Marco Júnior, espécie. Eu tenho uma bancada... quase cheia, que eu tô lendo pra ela aqui, com híbridas de catleias. Essas híbridas de catleias aqui no meu orquidário somam umas 120 plantas. Só que eu tenho mais de 4 mil e tantas outras plantas que são espécies. Então eu prefiro cultivar espécie. E espécie tem sua temporada de floração. A Metistoglossa, eu já mostrei floração recente aqui no canal, porque começa a floração em junho, vai até início de outubro. Encíclia está florida agora, tem floração nesses meses também agora de setembro, outubro, novembro, dezembro. Catleia tigrina vai florescer só lá em novembro, dezembro, outubro aqui agora ainda não está nem perto de florescer. Catleia guttata só lá em março, abril, maio. Catleia valqueriana começa em maio, pico de floração. Então a gente tem que se atentar a isso, porque passa a época do ano que o orquidário está mais verde do que florido. Porque eu cultivo muito mais espécie. Espécie tem sua temporada. Não adianta. Se Lélia ânsepes floresce nesses meses que eu citei, eu posso ficar abril, maio, junho, julho, quanto eu quiser, querendo ver floração, que eu não vou ver. Catleia metistoglossa, o que, que adianta eu querer que ela floresça em janeiro, fevereiro e março? Não vai. Tem temporada. Então a gente tem que esperar. E nesses meses que não tem flor, a gente tem que se dedicar à percepção do vegetal. Por isso que eu sei que cresce o broto antes de enraizar.
que floresce antes de enraizar, porque eu comecei a perceber e notar, porque tudo isso é indicativo para mim, entendeu? Eu desejo um ótimo cultivo para você, que esse vídeo te ajude bastante. Quanto ao plantio, como eu falei, pode ser de diversas maneiras. É uma planta rústica que você pode tentar o seu máximo dar um fim nela, que ela vai persistir. Então, é uma planta espécie de fácil cultivo, que eu recomendo que todos cultivem na coleção. Por hoje é só. Até o próximo vídeo. Tchau!